Sejam todos muito bem-vindos ao canal de vídeo da Oficina S13. Hoje estamos com essa Space Fox de ano 2008. Na verdade, ela está fazendo uma revisão bem grande aqui de motor, né? Cabo de vela, cabo de vela, bico, TBI, conferir bomba de combustível, fazer um check-up, mais uma manutenção preventiva. Só que esse vídeo agora é específico do motor de partida. Ela está com um barulho muito feio no motor de partida dela, certo? Vamos para mais essa manutenção. O que acontece com essa partida dela? Já estamos dentro dela aqui já, né? Painelzinho ligado, a chave ligada. Tá fazendo muito barulho enquanto dá partida. De vez em quando faz um barulhão feio demais. É um de vez em quando, quase sempre, né? Então vamos ver se vai fazer agora. Então vamos lá. Vamos ver. Fez um pouquinho, mas tem uma que faz bem mais alto. Ó, já não fez. Ó, escutou o barulho? Eu não sei se a câmera pegou, mas agora fez bem alto. Beleza? Então, vamos retirar ele para ver se nós acaba com esse barulho. Não, porque vai que tranca, né? Vai naquele lugar ali, ó. Tá meio escuro aqui, mas vai nessa posição aqui, ó. Tá o cabo dele, ó, o positivo da bateria, que é o automático, beleza? Então, siga nós nessa manutenção aí. Então tá aí, o motor de partida já está na nossa bancada. Então vamos desmontar ele. Eu já vou adiantando aqui o seguinte, aqui o que faz aquele barulho normalmente, quase que é 100%, é essa bucha que vai aqui, ó. Aqui vai uma bucha, esse aqui é um impulsor de partida daqui, vai uma bucha, até uma folguinha, não sei se não deu para pegar. O que acontece, essa bucha seca, eu não sei se é por causa do diâmetro dela que é muito grande aqui, diferente dos outros, né, que é fininho, ela seca e fica dando esse barulho, ela perde a lubrificação aqui. E engraxar, já por experiência própria, não compensa. Vai engraxar, funciona uns dias bom, depois começa de novo. A graxa sai daqui, não adianta, tem que trocar essa bucha. Beleza? Então vamos desmanchar aqui e ver se é isso mesmo. Então tá aqui, motor de partida desmontado. Induzido bem sujo, estava lacrado esse motor de partida, nunca foi mexido. Primeira vez. Bem sujinho, certo? Vamos dar um banho nele agora, as escovinhas estão bem... estão boas. Tem muito material ainda, certo? E é isso aí. Aqui, pelo jeito, é uma limpeza, uma troca dessa bucha, que é essa bucha aqui, ó. Eu já tirei o retentorzinho que vai aqui, ó. É justamente essa bucha aqui que dá o barulho, certo? Vamos lavar tudo aqui, retirar ela, prensar ela com a trava química. É isso aí. Então vamos prosseguir. Aqui é o seguinte, as peças já estão limpas. Coletorzinho aqui limpinho, certo? A bobina tá limpa. Bobina entre aspas, né? O ímã, né? Carcaça do ímã aqui, que antigamente era bobina. Tampinha, uma calzinha aqui. Automático. Uma vez só por fora mesmo, deu um grauzinho de leve nele, não pode ir por dentro, é só por fora. Garfinho. E já até imprensei as buchas aqui. Deixa eu mostrar primeiro que o suporte escova tá limpinho também, ó, arrumadinho. E já imprensei as buchas aqui. Prensei as buchas. E é o seguinte. E ó, eu coloquei o guarda-pó também, buchinha nova. Uso trava química para garantir que vai ficar bem firme aqui, certo? A bucha é essa aqui, ó. Esse modelo aqui, certo? Essa aqui é do mancal, desse mancal aqui, ó. Prensada também.
E é o seguinte, o que eu usei para prensar essa bucha maior? Usei esse cachimbo aqui, ele é o 36, né? Esse adaptador de 3/4 para meia, que eu tenho aqui. Aí como é que faz aqui? Vim aqui, deixa eu virar aqui o mancal. E esse aqui vai por dentro aqui, ó. Aí já prensei coloquei na prensa aqui, né? E o cachimbo que dá certo para a bucha, esse aqui, vou mostrar para vocês aqui. É esse aqui, ó. Ele dá certinho na bucha aqui. E o meu cachimbo, se não me engano, 24. Ó, cachimbo 24, beleza? Então vamos começar a montar aí, ó. Lubrifica essa parte aqui, que ela trabalha rodando aqui, ó. Certo? Essa parte do impulsor aqui. Engrenagem aqui também. Gosto de engraxar, é passar uma graxinha de leve, um óleo. Para evitar da graxa secar e ficar agarrando. E pode passar uma lubrificaçãozinha de leve aqui também, que a bucha já vem grafitada. Certo? Aí vem um garfo aqui. Ele é encaixado aqui, ó. Cabecinha branca para cima aqui, onde vai encaixar essa borracha aqui, ó, para vedar, fazer vedação. Vem aqui. Show. Borrachinha. Aqui. Encaixou aqui para fazer a vedaçãozinha certinho. Só uma graxinha de leve aqui nesse cabecinho do pistãozinho aqui. O bichinho vai encaixado aqui no garfo aqui em cima aqui, ó. Encaixou. Carcaça do milho desce aqui. Pôr o dedo aqui para segurar o induzir, para ele subir. Roda aqui. Ele encaixa certinho aqui na borracha, ó. Certo? Encaixou certinho, ó. Agora é o suporte de escova. Sempre lembrando, não pode apertar muito aqui, é só encostar na prensa aqui. Pode, toda vez que for tirar ele, se você tiver bom, é bom ter sempre uma buchinha dessa aqui, ó. Eu tenho até mais uma, tem mais duas aqui, ó, tá vendo? Eu sempre deixo aqui na bancada para ficar mais fácil. Aí põe a buchinha, sobe para cima que já vem travando as escovas, ó. As escovinhas estão travadas. Desce ele aqui com cuidadinho.
Chavinha de fenda fininha. Desceu de boa. Certinho, encaixou aqui, ó. Vamos lá. A roelinha já tá aqui. Uma roelinha calça tem aqui. Vem com a tampinha. Encaixa. Encaixou. Só encosta por enquanto. As velinhas aqui são de encosto aqui, para tirar a folga daqui. Colocou ela melhor. Vamos pôr uma graxinha aqui. Pouca. Não desce lá para o suporte de escova. Show, belezinha. O automático aqui é o seguinte, tira a sujeira mais grossa dele aqui. Né? Eu gosto de fazer o seguinte, vai passar uma graxinha bem de leve aqui, só um pouquinho mesmo aqui. Certo? Um olhinho bem de leve, bem pouquinho mesmo, ó, só um gotinho. Vai ficar bem lubrificadinho, tá aí. Encaixou aqui. Parafuso do cabo da bateria sempre para cima aqui, ó. Certo?
com ele aqui lubrificadinho e tudo, vem com a tampinha. Tampinha aqui. É isso aí, fechou. Essa partida fechado, limpo e lubrificado. Isso aí. Então tá aí, motor de partida já colocado no lugar. Vamos ver como é que ficou a partida dele. Vamos lá dar uma partida. Vamos ver como é que ficou a partida. Então vamos lá. Acabou o barulho, né? Vamos dar outra pra ver. Acabou o barulho. É o seguinte, esse barulho desse motor de partida aí, ele é meio crônico da linha Volkswagen, né? Ele vem desde os AT de Tatu, 8 válvulas, 16 válvulas até agora, né? Esse mesmo modelo de motor de partida. É a 111, é aquela bucha lá. O maior defeito de barulho desse motor de partida é aquela bucha lá, entendeu? Então tirando, né? Começou a dar o barulho, tira, fez a manutenção igual foi feito desse aqui, tudo certinho. A chance é grande de ter uma vida útil maior do seu motor de partida. Agora se deixar, começar a fazer barulho e deixar do jeito que tá, deixar até acabar, já peguei aqui já com aquele mancal onde vai aquela bucha grande, comer tanto que comeu até o mancal. Aí infelizmente encarece bastante. Aqui na minha região, no certo, nesses casos, é trocar o motor de partida. Compensa mais do que comprar aquele mancal. Certinho? Então é isso aí. Vou ficando por aqui. Se você não é inscrito aí, está assistindo pela primeira vez esse vídeo aí, inscreva-se no canal aí, clique no sininho para receber as notificações. Agradeço a todos aí. Grande abraço, fiquem todos com Deus aí. E até o próximo vídeo. Valeu!